Dar seguimos, vai se mergulhar batalhada. Pio eu. Na verdade, bloco. Ana é que te cus. Mas acho que é uma coisa que eu estou achando. Er de va. Er de va. Er. Yu de va. Er. Yu de va. Er strich. F. Er. Yu. Er strich. Yu strich. Er strich. F. Er de va.